dia, galera que faz parte do canal Panda Criação. Hoje a gente vai aqui mostrar nossos porcos, como estão bons. Aí vou mostrar também aqui esse pé de pitaia. Ele flora muito, mas não segura as flores não. Essa aqui é a pitaia branca. Dá muita flor, mas não segura não. Aí estou hoje aqui no esquerdo dos porcos, vamos mostrar aqui a poicada. Porco em rojão aqui. Só porco bom. Olha o poicão grande aqui. Porcona grande. Aqui tá os porquinhos novos. Só tem 5 porquinhos novos aqui. Estão bem bons. Temos aqui outro porcão grande. Tem uma porca aqui. Essa daqui tá amojada. Tá aqui pra daqui. E aqui tem umas porconas grandes. Uma corrente aqui, modo eles morder para desestressar. Ó. Aqui ele fica mordendo e não morde o rabo dos outros. Interessante estar todas as duas sentadas, bem pertinhas. Isso aqui é dois porcas fêmeas. E aqui é um porcão grande. E é isso aí, pessoal. Continua assistindo nosso vídeo aí, dando aquele joinha, se inscreve em nosso canal, pra gente estar fortalecendo mais, né?